Aquela é a 10 Caudas. Droga! Achei que o chakra maligno da estátua tinha sumido. Não tem emoções ou ideias. É apenas a personificação da energia da natureza que flui pelo mundo. Eu pretendia capturá-los antes da ressurreição da 10 Caudas. Mas eles são mais fortes do que eu pensava. Cuidado! Ele está agitado! Naruto, me deixe falar com o Kakashi e o Kai. Tá! Escutem. Primeiro preciso manter a distância e observar. Coordene seus ataques de acordo com os movimentos que virem para causar o maior dano possível. Vamos! Resistir agora? Não importa o quanto lute, jamais vencerá neste mundo. Está na hora de você perceber que neste mundo não há esperança. Esperava poupar a força da 10 Caudas, mas eles me forçaram. Hora de um pequeno ataque. Thank you.
vou viver. Acabou pra mim. Pare, Naruto. Clones da sombra são inúteis agora. Vocês não passam de um bando de inúteis. E aí? Quem é o idiota agora, hein? O que estão vendo aqui é o jutsu das forças aliadas do Shinobi. Esse jutsu vai acabar com você! O mundo! Não acaba aqui! Ordens para as forças aliadas do Shinobi. É aqui que a batalha começa de verdade. Realizem a missão como planejado e encurralem o 10 Caudas. Vamos, pessoal! Vamos lá! Agora é hora da sua técnica das forças aliadas do Shinobi!